gente, tudo bem? Meu nome é Gabriela e eu sou a nova aluna bolsista do projeto de extensão de dança do Centro Pedagógico Vem Dançar com a Gente. Eu curso Educação Física, licenciatura na UFMG e esse mês, como a gente tá em comemorações de festas juninas, passou em junho, né? E julinas agora, nós estamos com o projeto Acende a Fogueira do Seu Coração. Então, nesse vídeo, o que a gente vai fazer? Eu vou começar mostrando como que eu vou montar o meu parceiro de dança com uma vassoura, tá? Vai ser simples e a gente vai conseguir ter um parceiro muito legal pra dançar. E depois a gente vai dançar a quadrilha, tá? Com a música do Luiz Gonzaga. Então, a música que a gente vai dançar é uma música de quadrilha tradicional do Luiz Gonzaga. E o Luiz Gonzaga foi um cantor, compositor, músico e poeta brasileiro muito importante para a cultura brasileira e principalmente para o Nordeste. Ele espalhou a cultura e levou para o Brasil inteiro a cultura nordestina com seus estilos de dança típicos e de músicas também, tá bom? E a gente vai dançar uma música dele. Entre músicas famosas dele, a gente tem Asa Branca, O Shot das Meninas, que são músicas muito famosas. E nesse vídeo a gente vai dançar mais uma música dele que vai estar aqui na descrição do vídeo. Bom, para montar o nosso parceiro ou parceira de dança, o que a gente vai precisar? A gente vai precisar principalmente de uma vassoura. A gente vai usar ela assim, virada pra cima, que aqui vai ser a cabeça do nosso par. A gente vai precisar de um cabide, aqui ó, um cabide, com uma blusa xadrez ou o vestido, quem for montar com o vestido, tá? O cabide, o vestido e um chapéu, e pra quem for montar com o vestido, os lacinhos, tá bom? E essa parte é opcional, é pra quem quiser. Mas eu vou mostrar também como que vai colocar a calça e nós vamos precisar de duas fitas, tá bom? É muito simples. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai começar pegando a vassoura, virando ela de cabeça pra baixo, tá? Passando o cabo dela aqui, ó, por dentro da parte da roupa, seja o vestido ou seja a blusa, tá? E aqui atrás, eu vou pegar essa parte do cabide aqui e encaixar aqui na vassoura, ó. Pronto. Já tá vestido o nosso par. Mas aí o que eu vou fazer pra garantir de não soltar enquanto eu estiver dançando, né? A gente vai pegar uma das fitas, tá bom? E vai amarrar. É só enrolar e amarrar de forma que não vai soltar. Então eu vou pegar aqui, enrolar bastante em volta do cabide, em volta do cabo da vassoura, bem firme de forma que não vai soltar quando a gente estiver dançando. E agora, o que eu vou fazer? Pra essa parte aqui ficar mais altinha assim, ó, e não ficar parecendo cabide, eu vou pegar as duas pontas da fita e vou passar aqui, ó, por entre o espaço do primeiro e do segundo botão, aqui, ó. Passei aqui a fita. Passei só uma delas. Aí, o que a gente vai fazer? Vai pegar e amarrar. Porque ela vai dar uma puxadinha pra cima, ó. Tá vendo? Aí não vai ficar tão lá pra baixo igual tava. Fica mais arrumadinho. E aqui, essa fita, ou você pode amarrar e colocar pra dentro, ou você pode fazer um laço. Eu vou fazer um laço. Pronto. Fiz um laço aqui. Ajeita a gola, né? Pra ficar bonitinho. E pronto. Agora, o que a gente vai fazer? Nós vamos montar 2 olhinhos e uma boquinha e vamos colocar aqui. Então, vamos lá. Para montar o olhinho e a boca, o que a gente vai precisar? Uma folha de lado branco, uma caneta preta para fazer o contorno dos desenhos, a cor do olho que você quer. Eu vou fazer um olho verde e um olho azul e uma caneta vermelha ou da cor que você quiser para fazer a boca. Aí é só desenhar, recortar e depois colar na vassoura. Aí aqui nós vamos desenhar um olho da forma que vocês quiserem, tá? 2 olhos, né? Falei um só. E uma boca. E agora a gente vai colorir. Bom, gente, meu desenho ficou assim e agora a gente vai recortar.
Agora, com os olhos e a boca do nosso boneco pronto, quem quiser fazer nariz pode. A gente vai pegar um durex, vai colar aqui, tá bom? Pra quem quiser colocar a calça, vai ser o seguinte. Você vai subir a blusa aqui. Vai pegar a fita, dobrar ela ao meio, tá? Vai amarrar aqui, ó. Dá um nó bem forte pra não cair. E depois a gente vai pegar essa pontinha aqui, ó, da fita e vai pendurar aqui em cima no cabide, porque aí vai segurar a calça e ela não vai ficar caindo. Assim, ó. Vai pegar aqui. Subir a blusa aqui, ó. Pegar essa parte aqui e colocar aqui no cabide e descer a blusa. E do outro lado é a mesma coisa. Bom, agora é só colocar o chapéu ou o lacinho. Eu vou me vestir e bora dançar a quadrilha.
Bom, gente, esse foi o nosso vídeo de hoje. E eu espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo que a gente vai dançar um pouquinho de forró junto. Tchau!